E aí, pessoal, iniciando mais um vídeo aqui pro canal pessoal. E no vídeo de hoje é a abertura do Natal da União aqui em Saló. Então, vamos acompanhar um pouquinho aí de cada coisinha. E olha só como essa praça tá enfeitada, minha gente. Tá tudo lindo, viu? Vou mostrando aí cada coisinha pra vocês. Espero que gostem do vídeo. E não se esqueça de deixar aquele super like. E olha só, minha gente, como está a praça. Olha só essas luzes, minha gente. E olha só como tá. Eu tava aí, mas minha prima Maeli e Marcela Martins, minha gente. Quem não conhece o canal da minha amiga Marcela Martins, vai lá conferir o vídeo dela, que ela também tava gravando aqui na praça, minha gente. Então, vou estar deixando aí na descrição desse vídeo o nome do canal dela, tá certo? Olha só como tá tudo enfeitadinho, tudo bonitinho. Nessa hora aí, gente, tinha pouquinha pessoa aqui. Nós chegamos cedo. Mas, com um pouco, vai começando a chegar mais gente. E olha só, viu? Eu vou até descer também, deixa eu descer também aqui um pouquinho, é para dar um espaço para as meninas, certo? A atração aqui hoje é ela. Até começar, o braço ficou cansado.
ótima, Ellen. Bel chegando. Cadê ele? Aê, prefeito. Obrigado, Júnior. Estava lá desde cedo ali conversando com o público. Muito importante. Desse jeito simples que você é. Natal da União 2023. Eita, esse é o momento mais aguardado, né, prefeito? É o momento mais aguardado, porque a criançada desde cedo aqui aguardando por esse momento, e ele chega para registrar esse momento com a criançada. Pessoal, abra o corredor. Isso, abre aqui o corredor um pouquinho. Pessoal, aqui na minha frente, aqui, ó, deixem livre o corredor. Beleza? Isso. Pessoal da equipe aí organiza aqui. Deixem livre o corredor para que o prefeito Júnior possa receber o Papai Noel aqui, frente ao palco. Aí sim a gente vai organizar para vocês tirarem a foto, tá bom? Dois guardas, por gentileza, aqui no palco, para a gente organizar aqui a fila das fotos, beleza? Vem para cá. Noel, bem-vindo, Noel, bem-vindo! Mais uma vez no celular.